dose em dupla. Já estamos posicionados. A nossa mesa de apostas já está aqui. Muita cachaça na mesa. Muito. De verdade, né? É de verdade mesmo. Cheirinho gostoso de... Não é o suco do Chaves, não. Né? Não é de tamarindo com gosto de limão, não. Cheirinho de sucesso. Saudade do meu pai. Olha aqui, a brincadeira é a seguinte. É. Faço uma pergunta pra dupla. Vocês têm que apostar uma ou duas cachaças se a outra dupla, se a sua dupla vai acertar essa resposta tal qual você. A dupla... Nós dois, Matheus e Cauã, Paulo e Fábio. Ah, achei que eu já tinha... Então, se a resposta... É. Você, digamos, você apostou uma cachaça, ele também uma. Tá. Se deu certo, você escreveu a mesma coisa, eu bebo uma, Paulo bebe outra. Fechou. Você apostou duas, bebo eu duas. Se vocês errarem, vocês bebem o que vocês apostaram. Beleza. Tá bom? E vocês têm a pergunta aí pra mim e pro Paulo. Então, a minha primeira... Como começar com vocês. Tá. Vamos aqui. Qual foi o pior show da dupla na vida? Calma, não podem se falar. Nem se olhar. Quanto você aposta? Quanto você aposta? Ixi. Uma ou duas? É, vou só uma. Vai apostar uma. Vai apostar uma também? Então escreve aí, qual foi o pior show? Cuidado, não. O que você fala? Foi. Tá muito trocando ideia, não pode falar não, anota aí. É. Rapaz. Sim. Lá era... 5 segundos. Era. Paulo, você tá escrevendo também? Oi? Tá participando também? Eu tô desenhando. Tá. Ah, eu... Idiota. Eu coloquei já. Foi o tempo. Parou. Valendo um shot de cachaça, qual é a sua resposta? O pior show foi? Eu coloquei que foi num trio elétrico lá no Maranhão. Trio no Maranhão. E você? Falei, no Tocantins, não lembro a cidade. Foi no Tocantins esse Não dia. É possível, não Perderam! Um falou Maranhão, o outro falou Tocantins, Paulo Vieira Tocantins, duvido que tenha sido não, lá. Duvido é porque na verdade não foi porque... Mas por que foi ruim? Não, porque assim, a gente fez um show num trio elétrico, que o trio não andava, o trio era parado. E tipo assim, aí tinha um pouquinho de gente de cá aqui, e eu acho que foi uma data meio ruim assim, e tava bem... Falhado de gente. Falhado de gente, maravilhoso. Camarote parecia um pulê de galinha. Vambora, toma. Virou. Cachaçou, legal. É, virou sem molezinha. Vai lá, bem, não é lê mesmo. Pra gente aí, vambora. Vai lá. Pergunta pra nós aí, Matheus. Quem você considera o melhor humorista brasileiro? Agora não entendi. Pra gente, quem é o melhor humorista brasileiro? Mas aí eu tenho que falar qual você vai escrever? É isso? É, vocês têm que ter a mesma não. pergunta. Na verdade, a gente tem que ter a mesma opinião. É. Então eu vou falar o que eu acho que é, você acha. Você fala aí. Tá? É, o melhor humorista... Não, já vi que tem mais letra ali. Vamos fazer a aposta, hein? Ah. É, eu aposto duas. Pra quê? Duas cachaças que vai bater esse nome. Que é uma... Não precisava nunca. Vai. Bora. Não, peraí, essa aqui só tá na meia. Eu não tenho como... Não, peraí, deixa aí. Isso aqui é que evapora, álcool é assim. Se a gente errar, a gente que bebe, Se a gente errar, a gente bebe. Se acertar, vocês que bebem. Uhum. Vamos ver quem que você colocou. Um, dois, três, já. Tá maldito! Um dólar-se. Da atualidade, Paulo. Não falou da atualidade. Falou da atualidade. Falou. Tinha da atualidade? Tinha, Golias. Não. Não tinha da atualidade, Não tinha da atualidade? Não. Ah, não tinha da atualidade. Quem você considera o melhor humorista brasileiro? O senhor que ficou lendo da atualidade na tua cabeça. Ah, o problema é seu. Então errei mesmo. Um dólar-se já tinha Eu não tenho costume com álcool, meu pai é alcoólatra, não posso ficar bebendo essas... Ah, é boa. Ei! Finalzinho é gostoso. Não se vá, senhor rei. Eita, vou prestar Vambora. Mais atenção agora. Vamos lá. Olha. Golias. Qual o motivo... É o Golias, é o comediante que mais gosta. É, o Golias é o melhor mesmo. Golias. Eita, tá bem, Nick. Qual é o... É porque achei que era da atualidade. Qual o motivo da briga mais feia que vocês já tiveram? Carolina, imagina o nome da mulher, que a cara é feia. Pode ser qualquer. Tô pensando aqui. Pode ser por uma viagem, um carro, um show, uma mulher. Briga mais feia. A família. Futebol, sei lá. Ai, um dólar-se. Pera aí, não, tem que apostar. Vai, pera. Quanto você aposta? Eu vou apostar uma só. Uma só. Eu vou. Não, mas. Aposta duas, parece que a
Eita, jogou legal. Apostou duas também. Apostou duas. Então vira e mostra assim pra câmera. Vai lá. Não briga. Como... Eu coloquei pensamentos diferentes. Às vezes a gente pensa diferente e dá uma soluçãozinha. Com certeza não vai ser isso. Colocou o quê? Com certeza deu errado. Brigando pra ele parar de usar a cinta. Ah, eu preciso confessar o apelido do Matheus. Agora eu quero ver. Agora... Calma, hein? Vai ser a briga mais feia hoje. Às vezes tá bem gordinho, tem que usar uma cintinha pra dar uma... Eu te entendo totalmente. Você já usou também, você sabe. Agora ele tem um apelido que já vai ser revelado aqui. Qual, hein? Batoré, da Praça Nossa. Batoré por quê? Coloca uma fotinha do Batoré aí e coloca a dele do lado. Pode colocar, não tem nada a ver. Você acha que é feio ser bonito? Vambora, então toma. Tem que tomar, porque é raro. Toma duas. De cinto ou não, toma duas. Paulo, presta atenção na pergunta que ele for fazer agora. Você que errou, Fabão Chave com essa. Virou legal? E o Fabão também brinco pra ele parar de usar a cinta. Eu ainda tenho entrevista com melhores do mundo aqui, minha gente. E já tomando essa coisa. Já tá? Apaga aí, vambora. Vamos lá. Agora a pergunta... Pergunta. Já... Tá pergunta bem? Aí, passa vai, Matheus. O que é essa bebida que eu vou comprar dela lá pra minha casa? Vai lá. Quem é o membro mais feio do Pedra Letícia? Ah, esse é fácil. Ah, esse é unânime. Ah, não, mas aí... Pô. O membro mais feio do Pedra Letícia? Puxa, será que o Paulo tem... Eu vou colocar o único nome que eu sei. Eu vou... Não faz isso que você muda tudo na minha cabeça. Eu vou apostar um. Não, pera aí. Umzinho. Pera aí. Eu dou, dois. Eu vou dobrar a aposta. Não vai dobrar a aposta. Não queremos, que isso. A gente tá... Aí. É power couple aqui. Vai. É... Mais feio... Todos tinha que feio. Ser o mais bonito, porque feios são todos. É. Complicado. Por isso que dificulta, você tem que escolher um entre os feios. É. Eu vou... Você já sabe, Paulo? É fácil pra você assim? Bom, pra mim é fácil. Não, não é que seja fácil. Ih, olha lá! Já entregou! Não é já isso. Já entregou legal. Pera aí que eu vou colocar aqui. Tá, olha quem mesmo. Tá mais feio hoje, tá? Eu já tô legal. Chapou aqui já. É, Paulinho. Eu não posso beber nada. Bota mais uma. Malditão, você sabe que eu não tô legal, vai errado de propósito. Vamos pela lógica do Paulo. Tá. Eu fiquei pensando assim, se o Paulo, que tem que pensar o que ele pensou. Se o Paulo quisesse procriar, ele escolheria não alguém do mesmo tamanho. Não. Então, Cookie, eu coloquei. Cookie! Toma! Leva! Qual que é o Cookie? Leva! Vai, bebe! Quem que é o Cookie? Boa, Cookie! Vai lá. Ah, ele é o mais feio mesmo. Vai lá, bebe, que gratuito isso, tadinho. É, foi só... Só pra criar discórdia. Ó, quatro copinhos pra eles. Dois pra gente. Bota o copinho vazio pra lá. Pera aí, é seu aqui. Pergunta pra vocês. Vai lá. Qual o nome da pior música que vocês já compuseram? Ou que um de vocês compôs? Ou já gravou. É, já gravou, pode ser. Ah, eu sei. Ih, ele sabe, ó. Ah, pera aí. Vai lá. Escreve aí. Quanto vocês apostam? Eu aposto quatro. Quatro? O quê? Não, calma, vamos lá. Confia. Pelo amor de Deus, não faz isso. Pera aí. Eu vou apostar calma, três. Calma, minha gente, pera aí. Não, calma, vamos lá. Rapaz, eu sei não, que... Não, senhor... Então... Vai apostar quatro? Não, pera aí, calma. Não, pera aí. Eu ainda tenho... Eu vou apostar não, mais. Não pode. Não, não pode, é proibido. Eu tenho entrevista. Termina essa entrevista aqui, Matheus. Calma, é vocês ainda vão cantar pra nós, né? Não. Mas ainda tem melhores do mundo que eu vou receber aqui. Não, não, a gente também tem compromisso depois, né? Então vai ficar tudo certo. Veio o Jefferson fazer dublagem aqui. Eu não posso entrevistar bêbado, não, pessoal. Quatro é bom tamanho. Quatro é bom tamanho. Tá, beleza. Quatro, deixa eu ver. A aposta máxima era dois. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar três... Pra se vocês ganharem, a gente perder. Não. Deixa até que eu tenho entrevista ainda, tem melhores do mundo, eu vou morrer. É o Paulo pode essa? Quatro. É, Paulo tem não, tempo. Vamos aqui. Você tem bebê. Caixa, não, você tem qual caixa. Qual é a pior música que vocês já compuseram? Valendo 4, 3, virou. Laci. Paraquedas! Não! Eles acertaram! Por que isso aí? Por quê?
Agora sim. Mas por que a música é tão ruim assim? Ah, porque é pior que a gente já gravou, a gente já fez. Mas não foi sucesso? Não. Foi... Mas por... Chegou mas vocês perto. Acreditavam, acharam que ia ser bom? Achava. E não rolou legal? Claro que achava. Rolou, não. Eita. O papo... Dá pra 7 horas da noite, você me liga. Rapaz, aqui a coisa foi num degradê legal. É. Paulo Vieira, você tomou 6? Não, dá um pra galera da plateia lá, só um. Gente, outra. Isso aqui é foda. É, dá pra alguém, dá pra alguém. Dá pra alguém, pega aqui pra alguém. Quem quer a cachaçinha? Vou levar um aqui. Nossa senhora, quem maior bebe? De idade, hein? Maior de idade. Não, ela é menor. É maior de idade ela, é. Boa, melhorou. Foi! Ah, tomei esse último eu agora. Mentiroso. Tem mais nossa, um. Foi difícil você pra não caramba. Tomou, não tomou. Tá com dobro, eu não, tomei mentiroso. Pra caramba. Não, poxa, não. Hein? Não, vai ter que beber. Falta um, não falta aí. Falta um não, ainda? Pô, é forte, não é? É forte? Não, esse aí... Você, vou tomar pra gente encerrar, mas vocês voltam pra cantar no último bloco a música. Fechou. Ao Vivo é Cores. Ao Vivo é Cores, que a gente grava com a Anitta. Participação da Anitta. Vocês conhecem o Melhores do Mundo? Sim, pô. Conhece, Matheus? É? Já tá lá, já tá bêbado ali. Melhores conhece do mundo, o Melhores é do Mundo, demais. Grupo de humor? Conheço. Eles tem vindo um vídeo deles que eu gosto, que é o Hermano Hotel, que eu gosto. Na Terra de Godá. É muito divertido mesmo. Então vocês vão pro camarim assistir a entrevista, que eu vou entrevistar eles aqui. Fechou. E já volto. Olha lá, Matheus e Cauã, minha gente.